E aí, galera, beleza? Garoto Verde na área de novo com o novo projeto Super Street Fighter 2 The New Challenges para Mega Drive e Super Nintendo. E é o seguinte, galera, dessa vez é realmente para os dois sistemas. Por quê? Porque eu vou gravar aqui o modo detonado, vamos dizer assim, aqui no Mega Drive, né? Vou zerar o jogo no Mega Drive e vou gravar versus no Super Nintendo. Vou gravar contra o pessoal da Elite Clássicos. É, o pessoal da Elite Clássicos, todos eles. Vou quebrar a cara de todo mundo. Como é que eu escolho a cor original aqui dessa porcaria? Soco fraco. Soco fraco é a cor original do personagem. Blanca. Nosso brasileiro, né? Opa! Pegar o Zangief. O nosso glorioso russo. Já gosto do Zangief também. E é bom que o Zangief no começo não é tão apelão, né? Ai! Que mentira. Só porque eu falei que não era apelão, meteu um pilão em mim. Apelão do pilão. Seguinte. Com Blanca. O legal do Super Street Fighter é que ele tem golpes extras. Para os golpes que a gente tinha no Street Fighter 2. Eu falo no Mortal 2. Voadora com chute médio e rasteiro. Isso é um clássico. Ah, deitou. Zangief. Coitado, ele defende pouco no começo da tabela. Enfim, isso que eu estava dizendo. Eu vou enfrentar todos os outros participantes da Elite Clássicos em versus battles. A partir do próximo vídeo. Eu ia gravar para esse vídeo de alguns. Eu ia fazer assim: duas lutas contra a máquina. Uma lutazinha entre amigos, né? Porém, tome, esse golpe mesmo é novo. Blanca não tinha ele antes. Com soco forte também dá, né? Apesar que é mais lento. Tome. Ih, Zangief tá com dengue, rapaz. Vaza. Nossa, deu nem graça. Também não precisa ser tão fraco de começo, né? Eu queria gravar dois vídeos contra a máquina e depois colocar, intercalar com um vídeo de pancadaria com o pessoal da Elite. Mas as agendas de todos nós é meio corrida, né? Não consegui gravar com ninguém ainda e chegou meu dia de postar. Hoje é quinta-feira, eu tenho que postar esse vídeo hoje. Eu tô gravando hoje. Olha que beleza. Garoto Verde também é fera. E esqueci de soltar aqui meu cronômetro. Parabéns, parabéns, parabéns. Já foi a primeira luta? Eu vou terminar nos 10, 12 minutos então. Do meu cronômetro. Imagino que vai dar quase 15. Ai caramba. Fui apertar a defesa do Mortal Kombat. Tô jogando muito Mortal Kombat. Erronda roubado. Ah! O Erronda é sempre roubado. É porque é japonês, né, velho? Os caras se protegem. Tome! Eu corto essa porcaria. Palhaço. Eu corto essa porcaria. Fi. Não! Fiz errado! Não era pra cima, burrico! Arr, aquele é outro poder novo que o Blanca não tinha também no Street Fighter 2 básico, vamos dizer assim, né? Street Fighter 2 acho que é o jogo que mais teve versões na história do videogame. Tá louco? Todos oficiais, é o mais engraçado. Sem contar qualquer coisa extraoficial que por acaso tenha surgido. Ó, com o Blanca, um bom modo de cortar voadora é o soco forte parado. Opa! Ai, droga, não defendi. Outro modo bom também é chute forte. É que depende do golpe que o cara dá voadora, é meio lento. Ah, palhaço, toma. Eu dificilmente faço a voadora dele com chute forte, eu faço chute médio, com quase todo personagem, na verdade, nesse Street Fighter clássico. Porque ela corta chute, voadora de chute forte, claro, né? E corta voadora de soco forte e soco médio também. Não é que corta, mas ela tende a acertar mais longe, então. Ó que belezinha. Ai! Só isso que eu lamento, Blanca não ter a miséria de um. Tome, de um agarrão. Ele tem aquele que ele morde o cara, mas não é a mesma coisa. Dependendo do nível da máquina, a máquina rouba de você. Ah, pulou. Trouxão, pulou literalmente. Pulou pra trás, peguei no ar. A máquina rouba de você e não causa muito dano. É legal, tudo bem, ele morde. Nhaque, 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 legal. Só que é muito mais legal pegar e jogar o cara longe. Parece que é mais pancada mesmo. E nesse Street Fighter pilantra, eles falam sempre a mesma frase, né? O Blanca, no caso, diz assim: ver você em ação é uma piada. Ryu. Ryu em qualquer nível é apelão, vamos ficar esperto com ele. Tome. Começar com o básico. Uia! Tá fugindo? Vai começar com esses Hadouken, não? Ô, caramba! Vacilei. Não! Vem pra cima não, fi. Não! Vai ficar nisso? Então fica, ué. Eu também fico nisso aqui. Ah, não tinha espaço. Eu ia pular pra trás. Aquele ali é ótimo pra fugir de Hadoukens indesejados. Palhaço, isso é muito bom. Eu gosto de fighter nisso, é que a máquina, entre aspas, né, erra também. Ela não joga igual Mortal Kombat, por exemplo. Eu gosto muito de Mortal Kombat. Não é uma crítica assim, ah, Mortal é ruim nisso e fica esse merda aqui. Não, não é isso. Gosto dos dois jogos. Mas no Street, a máquina te dá opções de quebrar ela, né? No Mortal é meio absurdo, assim. Os personagens de qualquer nível que eles tiverem. Não, não é isso que eu quero dizer. Quanto mais alto o nível que eles estão na tabela, pode ser o personagem que for que ele é apelão. Já no Street não, eles têm um certo estilo. Por exemplo, entre aspas, né, é fácil vencer o Dalcin em qualquer nível.
dificilmente ele te surpreende. Se você pegar o estilo de luta dele. Já é Ryu e Ken, é qualquer nível difícil. Nossa, que lag. Não. Ah, cabra safado. Ah, tinha... Logo agora fui da voadora com chute forte. Ele me cortou com chute médio. Mas tudo bem. No fim das contas, resolveu. Esse jogo é bom demais, velho. Eu queria comprar aquele Street Fighter novo que saiu, sei lá, uns 2 anos atrás. O Super Street Fighter 2 Turbo X HD Remix. Só que só saiu pra Play 3 e Xbox 360. Que raiva. Que é o seguinte, dá ajoelhadinha esse chute médio. Mais uma. Aí, agora eu passo pra cá e agora é só choquinho. Daí já era. Chute fraco, soco fraco. Ah, filho, não tem erro. Isso aí com o E-Honda também você desse chute soquinho, né? Com a Chun-Li também, aquele chutezinho dela. Com o Ryu e Ken, chute forte, aquele chute machado. O que mais? Sagat, chute médio. Esse primeiro bônus é fácil, todo mundo consegue. Mas depende do golpe, você ficar dando, você demora demais, né? Vamos lá. Só não posso zerar o jogo agora. DJ, nada a ver o nome desse cara, né? Tem nada a ver com o DJ. Ele não toca música eletrônica. Ele toca no máximo uma rumba ali, sei lá. Vaza. Esse é um cara meio perigoso, que o estilo... Droga, fiz errado de novo. O estilo dele é um estilo meio variado. De soco, chute, rasteira, pelona. Tonteei. E tá passando um carro de som na rua. E agora eu mordo ele. Se fosse um verso, ele tinha morrido já. Como é contra a máquina, morreu também. Às vezes contra a máquina rouba. Você dá duas mordidas e te solta. O Blanca solta o cara. Principalmente o Zangief nos níveis mais altos. Não sei por que raios. O Blanca não morde legal o Zangief nos níveis mais altos. Oh. Não, filho, tô fazendo errado, caramba. Tome. Ah, bodega de nós tudo. Ah, quer saber? Você tá achando que você é apelão, né? É, ele é apelão. Só no golpe fraco. Tome, esse sempre surpreende. Que nocaute, o que, rapaz? Ele fala out, nocaute no caso. Dei a voadora muito antes. Sai daqui, também tem golpe fraco. Ha! Ai! Eu fui com o chute fraco abaixado, ele deu um soco, sei lá, médio, forte. É engraçado isso, os golpes de Street Fighter são meio desequilibrados, cara. Um golpe basiquinho tira uma vida do caramba. Tá bom. Perder faz parte. Ah! Olha isso, o cara deu uma voadora com chute fraco. Isso não existe em lugar nenhum da face da Terra. Tome! Oba, já tá ficando chato o negócio. Então vai, vamos apelar nos golpes fracos então. Você pensa só você tem golpe fraco, é? Toma na cara. Toma na cara. Ah, oh, bodega. Chute médio, chute médio. Chute médio. Tome, pronto. Ganhei feio, mas ganhei. Importante o resultado. Ha, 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 ha. É igual no futebol. Ganhou de 0.5 a 0 com gol de juiz. Tá valendo. Né? Importante resultado. E ver você em ação, uma piada também, palhaço. A mãozinha dele. Ah, coisa fofa. O Gaio é complicado. Ele é um personagem que eu apelo muito Street Fighter, sinceramente. Eu tenho um mod de defesa jogando com ele que é... Bom, talvez vocês vejam o glorioso método Garoto Verde, Gaio, em ação. Ah, coisa linda. Olha o tantinho que tirou. Como pode? Quando eu... Ah, droga, fiz errado. Tinha que ser o aéreo. Tinha que ser esse aqui, ó. Quando eu for jogar o verso com a galera da Elite Clássico. Se alguém deixar eu ir com o Gaio, vocês vão ver me divertir com ele. Tome! Ai! Não! Achei que ele ia dar o facão na minha cara. O facão é aquele golpe dele que ele sobe com... Esse aí, ó. A gente chama de facão aqui na minha região. Não me pergunte por quê. Tome! Às vezes, do nada, galera, contra a máquina... Por exemplo, essa bolinha do Blanca. Eu faço sempre com soco forte, que é mais rápido, né? E causa mais dano. Mas às vezes do nada, se você tem com soco médio, por exemplo, fraco, ele vai bem devagar e a máquina leva. É engraçado. Quer ver? Por exemplo. Não, não foi o caso. Ai. Cabra safado. Isso, pula, pula, pula que eu te acerto. Errei. Errei a voadora. Isso aí não faz sentido. O Gai tem um agarrão dos mais roubados, ele foi esperto com isso. Ah, palhaço, agora funcionou. Ah lá, o soco... É, não foi o caso. Eu fiz com soco médio, agora fez, soco médio. Ô! Oh. Ô! Oh. Aí já era, né, fi? Não era ainda. Só pra aproximar. Meu, esse golpe... Melhor que isso, só aquele que o Blanca tem nos jogos novos Street Fighter, que é diagonal pro lado do cara de baixo e os três socos que ele desliza no chão. Ele dá uma rasteira tipo a do Dalsin, só com as garras. Aquilo é bom demais, velho. Você passa por baixo da magia do cara e derruba ele. É bom demais. Street Fighter é um clássico, né, cara? Em qualquer versão é muito divertido.
Vamos para o último personagem desse vídeo, então. Porque senão eu vou acabar com o vídeo só aqui, né? Ver se eu faço o próximo vídeo só de verso e depois eu termino o jogo, ou sei lá, eu misturo. Eu não sei o que eu vou fazer. Eu sei que vai ter Street Fighter mais uns dois vídeos, mais ou menos. Ai, ai, ai. A Kami vai apelar agora. Não! Ainda faço errada a parada, pô. Olha o tanto que os dois chutes dela causou em mim, vai vendo. Eu acho que... Metade da vida em três golpes, pô. Você virou o Zangief, eu não tô sabendo. Ai, que mentira. Tome. Pula aí, palhaça. Tome. Vou ficar no defensivo que o negócio tá... Nossa, véi. Que mentira, essa mina roubou demais. Muito feio. You lose. Ah, you lose, mano. You lose. Já tá meio roubadinho isso aí, viu? Ela me deu a voadora com um chute fraco só pra cortar. Ai, que agarrão roubado. Só porque eu bati no Gaio, que é seu mentor. Vixe, tem que tomar cuidado aqui que o negócio tá feio. Fazer um jogo de contenção. Sai, sai, sai. Sai. Aproveitei que ela errou o golpe. Pula, pula, pula. Palhaça. Até esqueci que tinha esse golpe. Tome. Levou, não levou. Não! Ela vai apelar e vai ganhar. Quer ver? Qualquer coisa que ela fizer... Ih, doblecou? Que mentira. Levanta, Blanca. Pilantra. Eu tava ganhando, ela recuperou ainda. Tá, vai ser trabalhoso isso aqui. Mas tá bom. Com emoção é melhor. Tome. Ah! Fala sério, né? Que foi isso aí, velho? Ai, que mentira. Passou por cima. Isso é uma coisa legal do Street Fighter. Ela tem essas coisas. Ela é baixinha... O golpe simplesmente não acertou ela. É pra dar risada mesmo. Tome. Ah, peguei um ponto fraco. Eu vou pra trás e depois avanço com a bolinha. Ela cai. Seus dias estão contados, Kami. Seus dias estão contados. Eu sei, eu sei. Tem gente que fala Kami. Kami. Seus dias estão contados, Kami. E bonita ponte falando isso. Pena que não tem Fatality. Final Round. Se der double code de novo, eu acho que ela ganha. Pior que eu acho que é isso mesmo. Eu acho que ela ganha porque ela ganhou o primeiro round. Ah, palhaça. Haha! Chute médio de pé cortar voador. É bizarro. Opa. Causei mais dano, então tá valendo. Ah! Ela já tá recuperando roubadamente. Ah, de novo eu caí nessa. Muito burro. Então vai, então. Já que você quer agarrar, vamos agarrar. Agora eu vou pular pra trás. Uia, com chute médio. Bonito, hein? É pra fechar com chave de ouro. Essa foi divertida. Bom, então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Não tem bônus, porque é round final. Que mentira, tinha que ter mais bônus ainda. Que safadeza. Até a próxima. Fui!